rapaziada, como é que vocês estão? E eu tô aqui no esgoto de São Paulo, mas eu não posso falar uma palavra que eu falo em todo o começo do vídeo, que é uma palavra. Essa palavra. E bora lá. E eu não sei se eu já falei essa palavra, mas eu tô com muito medo de falar ela. Eu acho que eu aguento uns 10 minutos sem falar ela. Uns 10 minutinhos, tá? No mínimo 10 minutinhos. Mas eu tenho que fazer aqui o negócio. Nossa, rapaziada. Caraca, gente. Não é essa palavra, tá? Opa! Quase que eu falo uma palavra aqui por ver. Não é a palavra gente, tá? Legal aqui, falando rapaziada. Nossa, isso me incomoda muito porque eu falo essa palavra direto com vocês. E o que vocês acharam do vídeo de vida de piloto de avião? Quase que eu falo uma palavra aqui que eu acho que é inapropriada para esse vídeo. Eu acho que eu não posso falar ela em voz alta. Eu acho que vai dar ruim. Acho que eu vou ter que parar de gravar, né? Se eu falar essa palavra, vai ser muito chato se eu falar, que não quero parar de gravar. Então vamos continuar o parkour aqui, rapaziada. Lembrando, deixa o like, se inscreve no canal, tá, rapaziada? Isso me incomoda muito, gente. Nossa, eu achei muito que eu tinha falado a palavra. Eu ia ficar muito brabo. Rapaziada, esse daqui tá fácil. Calma aí, calma lá. É tipo aquele negócio lá. É quase igual um parkour que eu odeio. Uma parte de um parkour que eu odeio. Ah, gente. Não é. Isso daqui tá muito difícil, rapaziada. Então, bora continuar. Né? Eu não sei se eu já falei essa palavra. Eu não sei se aconteceu. Opa! Eu evito, rapaziada. Meu Deus, eu não posso falar essa palavra, eu falo toda hora. Meu Deus, como isso é possível? Eu não consigo. Eu tenho que falar essa palavra, rapaziada. Nossa, isso daqui não é o parkour que eu tô falando, gente. Rapaziada, gente, não é a palavra que eu não posso falar, tá? Rapaziada, é outra palavra que eu não posso falar em hipótese alguma. Eu não posso falar nesse vídeo. Então eu tenho que tomar bastante cuidado pra eu não falar essa palavra. Então, bora lá, rapaziada. Eu não posso falar essa palavra nem ferrando. Eu já aguentei muito, rapaziada. Bora lá. Eu já aguentei muito, eu não posso falar essa palavra. Já aguentei muito. Não posso. Rapaziada, eu acho que eu aguento bastante. Mas enfim, né, rapaziada. Essa palavra aqui eu falo toda hora, então vai ser um pouquinho... Não, né? Vai ser... Tá muito difícil de falar essa palavra, de não falar essa palavra, rapaziada. Mas vamos pegar esse lixo aqui. Então, rapaziada, eu não sei o que falar, rapaziada.
Eu não posso falar essa palavra. Então não sei o que falar, galera. Opa, eu quase falo aqui uma palavra com G, começa com G e termina com A. É quase que eu falo aqui. Rapaziada. Nossa, tá me incomodando muito não falar essa palavra. Eu não sei se eu já falei essa palavra, rapaziada. Meu Deus. Que coisa, rapaziada. Eu não posso falar essa palavra em hipótese alguma. Não posso. É impossível eu não falar essa palavra. É impossível, mas eu não posso falar essa palavra. Meu Deus. Que raiva. Sinceramente, cara. Eu falei, rapaziada. Meu Deus, eu não consigo passar esse negócio. Tem uma parte desse nível aqui que eu não consigo passar nem ferrando. Rapaziada, deixa o like aí, se inscreve no canal. Rapaziada, não dá, rapaziada. Tá muito ruim, falta 2 minutos, rapaziada. Nem vou tentar mais porque eu não quero. Se eu não quiser, eu não tento, tá? Então eu não quero. Eu vou ficar em busca aqui de lixo. Rapaziada. Olha que da hora, galera. Quase que eu falo uma palavra aqui com G, galera. Opa, rapaziada, né? Meu Deus, quase que eu falo aqui. Nossa, eu não posso evitar falar essa palavra. Rapaziada, meu Deus. Rapaziada. Nossa, já tá me incomodando falar rapaziada. Nossa, tá me incomodando muito. Eu não sou de costume de ficar falando essa palavra, rapaziada. Eu falo essa palavra que eu não posso falar toda hora. Eu já tinha falado 1000 vezes essa palavra, rapaziada. Porque mas eu não posso falar ela, né? Mas se eu pudesse, eu já tinha falado 1000 vezes ela. E finalmente outro nível, que aquele lá eu não aguento mais. Esse daqui é chato também. Aqui, rapaziada, eu tenho uns níveis aqui que são fáceis. Esse daqui é um pouquinho fácil, mas não é tanto. Vamos aqui, rapaziada. Eu aguento muito, eu vou aguentar. Eu sou muito top, eu consigo aguentar, rapaziada. Vocês já devem estar sabendo, né, rapaziada, a palavra que eu não posso falar, né, gente? Mas é bem chaga. Rapaziada, vocês devem estar falando: ai, Davi, não, e daí se eu não falar essa palavra? Rapaziada, eu não consigo não falar. Eu não consigo evitar falar essa palavra, gente. Meu Deus. Ai, quando eu falar essa palavra, vocês vão saber, velho, a raiva que eu tô sentindo não falar essa palavra, rapaziada. Eu já tinha falado 1 bilhão de vezes se eu pudesse falar essa palavra. Vamos lá, rapaziada. Eu odeio esse parkour. Davi respira. Ó, fica tranquilo, Davi. Fica tranquilo. Dá um tranquilizante, cara. Meu Deus. Como os caras conseguem passar de... Tem uns parkour aqui que são muito...
tô ruim de tentar passar, cara. Tipo esse daqui. Muito chato. Rapaziada. Não, rapaziada, não. Rapaziada, vocês vão saber a palavra, cara. Eu não consigo não falar, mano. Então bora lá de novo. Ah, caramba, eu não posso falar essa palavra. Eu tô com muita agonia. Agonia, galera. Acho que não conta, né? Eu não falei a palavra toda. Ah, mas se vocês quiserem, eu trago um vídeo que eu não posso falar essa palavra. Hipótese alguma. E se eu não. E se eu falar, mas eu não completar, vale. Essa daqui, se eu falar e não completar a palavra toda, eu não vale. Então fica bastante difícil também, mas é um pouquinho mais fácil. Aqui, fácil. Quem nunca, né? Tá assistindo aqui toda hora. Fácil. E isso daqui, ó. Só vir por aqui. Rapaziada, eu acho que eu aguento bastante, cara. Eu posso falar essa palavra. Ah, não, Davi, você tá muito... Galera. Ah, não, tá de brincadeira que eu falei essa palavra. Falei galera.